faz? Ela é. Somente, ó, chama Deus aí. Somente Manassés e Naftá não perderam ainda. Todo mundo tem um lugar ali do lado. Judá, 6 pontos. Zebulon, 6 pontos. Agora eu chamo a atenção de Benjamim e Levi. Benjamim e Levi estão criteriosamente empatados. Mesmo número de vitórias em mais derrotas. E o mesmo número. Ah, não, é Levi e Simeão. O mesmo número de gols marcados, o mesmo número de gols sofridos e o mesmo saldo de gol. Simeão e Levi está nessa. Depois, Issacar com 1 empate, 2 derrotas. Dan com 1 empate, 2 derrotas. E eles? Zebulon versus Simeão e Benjamim versus Levi. Ok? 5 já vão classificar direto. Os outros ainda vão ir para repescar. Mas vai ter equipes eliminadas hoje. Fica atento. Ok? Ok! Certo? E o povo clama pela escalação do locutor ali, o seu José. Volta para a narração. Quem que é o seu José na Rádio Jovem? Ó, hoje o José está bem. Dá uma missão aqui nas suas mãos. É? O ícone da Copa lá nos homens. E lá pro clube, parte da boca da competição. Esse cara. Amém, gente? Amém! Isso é o que a pastora Raquel sempre leva hoje. Thank you.
jogo. Deus abençoe.